Este é o projeto Mukashi no Anime. Como sabemos, a imagem é o ponto inicial para o cinema e também, claro, as animações. Um dos primeiros nomes relacionado ao começo da imagem seria Thomas Wedgwood. Thomas Wedgwood foi um fotógrafo e inventor inglês. Ele é mais conhecido como um dos primeiros experimentadores, né, entusiastas ali no ramo da fotografia. Wedgwood é considerado ali a primeira pessoa da qual existem documentos de forma confiável a usar produtos químicos sensíveis à luz para assim então capturar, né, obter imagens de perfis, de silhuetas em mídia durável, pouco durável, né? Por que pouco durável? Porque nós temos aqui o início da indústria fotográfica, né? Os primeiros projetos, né, de buscas fotográficas. Como nós já sabemos, nós temos aí o Niepce, né, com a primeira foto do mundo, né, o primeiro exemplo de foto permanente, né, também a base de produtos químicos, né. Bom, mas isso fica como aí um detalhe a se aprofundar em um outro vídeo. Então nós temos aqui Wedgwood com ali o seu uso de produtos químicos sensíveis à luz, né, tendo ali silhuetas duráveis ali em suas fotografias. A primeira a tentar fotografar a imagem, né, de fato formada em uma câmera obscura, mas ainda assim não eram imagens permanentes, tá? Então ele é responsável aí por esses feitos, né, esses primeiros projetos, essas peripécias aí dentro do ramo fotográfico. É interessante trazer aqui os seus experimentos, né, da qual possivelmente aqui, né, com conselhos sobre química ali do seu professor Alexander Krisman, né, e membros da sociedade da época, né, dita lunar, Wedgwood ele passou a usar ali papel e couro branco revestido com nitrato de prata, né? E essa utilização do couro acabou sendo comprovada ali, tendo bons resultados, né, em relação à sensibilidade com a luz, tá? Ali dentro dos trabalhos principais, né, era capturar, introduzir cenas do mundo real com uma câmera obscura, né? Porém, como já sabemos, essas tentativas elas não foram muito bem sucedidas, né? Ele conseguiu usar também a exposição da luz, né, a luz solar, no caso, direta para capturar imagens de silhuetas de objetos em contato com a superfície tratada, tá? Bem como imagens de sombras lançadas ali mediante a luz do sol, né, passando por pinturas em vidro, tá? Em ambos os casos, né, as áreas iluminadas pelo sol a qual refletiam, né, essa luz escurecem rapidamente, enquanto as áreas sombreadas não. Então essa aqui é uma introdução, né, à vida e obras, né, os feitos de Thomas Wedgwood, né, ou Wedgwood, como alguns chamam também, né? Bom, e este foi o vídeo de hoje.